pessoal, ó, motorzinho elétrico 30 CV, tocando 50 aspersor ali, 25, toca 60. Tá com pouco vazamento a linha, tá meio ruim os canos da mestre. Mas toca 60 aspensorzinho forgado, 30 CV tranquilinho. É, aqui tá com 4 linhas, tá com 3 de 13, 39. Tem mais uma lá embaixo de 8, 47. E tem mais 6 lá em cima, lá na outra, do outro lado lá. Na outra, no outro pedaço lá. Dá 53 bico. Aí, ó, de 25, ó. Top mesmo. Aí pessoal, tocando mais 6 aqui, ó, no cheiro verde. Eu vou abrir mais uma aqui, pessoal, ó. Vou abrir mais essa aqui de 4, ó. Aquela tá 6 enrabado com a da beirada lá. Mas aqui é 4 de 12 metros. Vou abrir também, vai tocar, quer ver? Aqui é uma linha mais simples um pouco. Ó pessoal, quer ver? Aí pessoal, ó, toca a mesma coisa. Tem mais 4, mas é que é 57, pessoal, aí, tá vendo? 57 biquinho. Pessoal, lembrando que aqui é do meu cunhado. Eu arrendo esse pedacinho de terra dele aqui. De porcentagem. O motor é dele, os canos é dele. Ele me arruma, ele empresta pra mim e me arrenda aqui pra mim. Eu pago 10% da terra. E pago a força que eu gasto aqui também, né? Então é isso aí, pessoal, ó. Esse é o dia a dia nosso aí. Pessoal, fiquem todos com Deus aí, um abraço. Quem não se inscreveu no canal, se inscreve. Dá um like se gostou do vídeo aí. Não esquece de ativar o sininho de notificações. Um abraço a todos aí, fiquem todos com Deus. Tchau, obrigado.